Oficialmente pelo seu neto, o governo assinou, ele mesmo.
Acesse o YouTube, se cadastra lá, eu coloco o quê? Escuta o que vai no canal. Escuta e compartilha. Melhor, doutor? Volta pra frente, volta pra frente. Muito bom, puxa e compartilha. Tem que falar daqui, ó. Hein? Tem que falar daqui, ó. Pra ver, pra te ver, né? Mas é o que eu me entendo mesmo. É, é.